Você sabia que a vingança mais doida do cangaço envolveu um rádio no volume máximo e um traidor enterrado até o pescoço? Pois se prepare, cabra, porque hoje vou te contar como Lampião resolveu a traição mais nojenta, com bala, poeira e música alta para todo o sertão ouvir. Tudo começou quando a confiança foi quebrada dentro do bando. Um dos homens de Lampião, cabra de fala mansa e olho de peixe morto, resolveu vender segredo para os inimigos. Só que no sertão, trair Lampião é como mijar contra o vento. Volta tudo na tua cara. Era um fim de tarde quente, o céu rachado igual telha velha, e o silêncio estava mais pesado que promessa de político. O traidor achava que ninguém sabia. Mas Lampião já tinha escutado tudo. Não com os ouvidos, mas com o instinto de fera que vive cercada de cobra. Esse cabra vai aprender que som de rádio pode ser mais cruel que bala, disse Lampião, com um sorriso que dava medo até em padre. E é aí que começa essa história cheia de tensão, risada sarcástica e um castigo que virou lenda entre os cangaceiros. Por pá de inciso e meu chapéu de couro. Se não se inscrever, vai comer buchada fria. Mete o like e comenta de onde tu tá assistindo, viu? O sol mal tinha levantado no céu quando Severino do Nuca apareceu com aquele sorrisinho que mais parecia uma navalha escondida no canto da boca. Era um cabra miúdo, de olhar baixo, que falava pouco e ouvia demais. Desses que gostam mais de ouvir conversa alheia do que o som do próprio passo. Fazia parte do bando de Lampião havia 3 anos, mas nunca ganhou confiança plena. Estava sempre meio de lado, como sombra que ninguém presta atenção. Só que naquele mês, ele começou a aparecer com um fumo melhor, bota nova e até um rádio. Portátil, coisa de luxo no meio do mato. Zé Rufino, cabra velho e desconfiado, foi o primeiro a notar. Ô capitão, esse Severino andou vendendo alma ou arrumou coroné de estimação? Lampião não respondeu de cara. Ficou só olhando. E quando Lampião olha em silêncio, é porque a bala já começou a ser escolhida. Enquanto o bando descansava de uma batida violenta contra os soldados, Severino se afastava sozinho para rezar. Mas ninguém reza com papel, lápis e mapa escondido dentro da mochila. Uma noite, Lampião mandou 2 cabras seguir o infeliz. E o que eles viram era de embrulhar o estômago. Severino entregando posição do bando a um jagunço enviado pelo coronel Bonfim, o mesmo que ainda tinha ranço de Lampião por conta da confusão no bordel. Quando os cabras voltaram com a história, Lampião nem piscou. Traidor é mais perigoso que soldado fardado. O primeiro mata na surdina, o segundo morre com honra. No outro dia, Lampião olhou Severino nos olhos e falou com voz mansa, como quem oferece café. Você gosta de rádio, né, Severino? Pois guarde bem esse gosto, que ele vai te acompanhar até o fim. Severino riu sem entender, mas aquele sorriso dele já começava a tremer. Porque no sertão, quando Lampião fala doce, é porque o veneno já está correndo na veia. Lampião nunca foi depressa. Vingança, para ele, era que nem feijão de panela de barro. Tinha que cozinhar devagar, com sal no ponto e calor constante. E com Severino do Nuca, a receita ia ser especial. Nos dias seguintes à descoberta da traição, Lampião tratou o infeliz melhor que visita de padre. Dava o melhor pedaço de carne, deixava dormir mais cedo e até emprestou o próprio cantil de água fresca. Severino achava que estava se dando bem. Só não sabia que estava sendo engordado para a forca. Enquanto isso, Lampião mandou Zé Rufino ajeitar uma cova rasa num canto seco do sertão, cercado de pedra e silêncio. Ao lado da cova, fincaram um rádio portátil que Severino tanto gostava. Só que agora ele tocava em volume máximo, dia e noite, sem parar. Vai ser o último som que esse cabra vai escutar, disse Lampião, limpando a lâmina do punhal. Anita, que sempre tinha o veneno certo na língua, comentou. Capitão, esse rádio não vai matar ele de desgosto não, mas talvez de vergonha. Já pensou morrer ouvindo modinha desafinada? Lampião riu pela primeira vez em dias. Pior, castigo é morrer com a própria besteira no ouvido. Enquanto Severino dormia tranquilo, Lampião foi preparando a tocaia. O rádio e o buraco à noite sem lua. Tudo encaixado como enredo de novela do diabo. No fim da tarde, Lampião chamou Severino para uma conversa séria sobre os rumos do bando. O cabra foi animado, achando que ia ser promovido.
No sertão, é assim. Quem sobe muito, cai mais rápido. Por pá de inciso e meu chapéu de couro. Se não se inscrever, vai comer buchada fria. Mete o like e comenta de onde tu tá assistindo, viu? O céu já estava ficando cor de sangue quando Severino chegou no lugar marcado. Era uma clareira seca, cercada de pedra, com o rádio velho tocando uma música alegre que destoava do clima de velório. O volume estava tão alto que até o mandacaru parecia balançar no ritmo. Lampião estava lá, sentado numa pedra, afiando o punhal com calma. Zé Rufino e mais 2 cabras estavam por perto, sérios, de braços cruzados. O clima era mais pesado que carga de burro cansado. "Senta aí, Severino", disse Lampião, sem levantar os olhos. O traidor sentou, tentando disfarçar o nervosismo com um sorriso frouxo. Mas o suor já escorria pelo pescoço. "Tô sabendo que tu andou ouvindo rádio demais e falando coisa que não devia", disse Lampião, ainda afiando o punhal. Severino gaguejou. "Que é isso, capitão? Eu sou fiel. Isso é intriga desses cabra invejoso." Lampião levantou os olhos, cravando o olhar firme no traidor. "Invejoso de quê, cabra? De vender os companheiros por meia dúzia de palavra, sussurrada num mato seco?" O rádio mudou de faixa sozinho. Começou a tocar um forrozinho animado. Parecia deboche do destino. Severino tentou se levantar, mas 2 cangaceiros já tinham posto a mão nos ombros dele. "Sabe o que mais me ofende, Severino?", disse Lampião, levantando. "Não foi a traição, foi tu achar que eu era burro." O rádio continuava a tocar. Agora era uma locutora dizendo: "E segue o som da alegria direto do sertão para os seus ouvidos." Todos riram, menos Severino. Lampião apontou com o queixo para o buraco raso do lado. "Tá vendo ali? Ali é tua cama. E o rádio vai ser teu travesseiro. Vai dormir ouvindo tua própria covardia, no último volume que tua alma aguentar." Severino choramingava. Mas no sertão, homem que chora tarde demais não amolece coração de cangaceiro. O rádio rangia alto, tocando uma marchinha desafinada, enquanto os cabras de Lampião cavavam a cova rasa, com as mãos firmes e os olhos duros. Era um fim de tarde seco, o vento levantando poeira como se o próprio sertão quisesse apagar o rastro do traidor. Severino do Nuca estava ali, de joelhos, com a boca tremendo e o rosto cheio de arrependimento. Mas arrependimento no sertão não é moeda que compra perdão. Lampião, encostado numa árvore torta, olhava tudo com os braços cruzados, como quem assiste uma peça que ele mesmo escreveu. "Cavem devagar", disse Lampião. Quero que ele ouça cada palada de terra batendo nas costas da própria traição. O rádio, agora mais alto, tocava um baião animado que falava de amor e liberdade. Zé Rufino comentou, irônico: "Esse cabra vai ser o primeiro homem enterrado com festa e sem caixão." Os cabras riram. Severino tentou se defender. "Capitão, eu fui fraco, mas nunca quis mal pro senhor." Lampião se abaixou, encarou o traidor de perto e falou no ouvido: "Tu quis salvar tua pele e esqueceu que quem vive no cangaço já nasce morto. A única coisa que temos é a honra. E tu vendeu ela por um radinho chiando." Anita chegou por trás com uma corda, amarrou os pulsos de Severino. Nem piscou. "Tá pronto para virar notícia no rádio, cabra?" O enterro foi simbólico. Enterraram Severino até o pescoço. Só a cabeça ficou de fora, como se o sertão quisesse que ele ouvisse tudo até o último suspiro. Lampião mandou colocar o rádio bem na cara do infeliz, encostado na testa, e então deu a ordem. Volume máximo. A música explodiu, ecoando pelo mato. Era a voz fina de uma cantora cantando "Quem trai apanha do destino." Severino gritava, mas ninguém ouvia. A música tapava tudo, e o sertão mais uma vez engolia a vergonha com areia e som. O sol já se punha por trás dos morros rachados, desenhando sombras tortas no chão duro da caatinga. Severino seguia ali, enterrado até o pescoço, com o rádio chiando na cara dele feito castigo dos anjos vingadores. A música agora tocava. Uma moda triste, daquelas que fazem até bode chorar. Os cangaceiros estavam em volta em silêncio. Ninguém ria mais. Nem precisava. O som do rádio e os olhos arregalados do traidor já bastavam para entender que aquilo era mais que vingança. Era uma lição para o bando todo.
Lampião andava de um lado para o outro com passos lentos, como quem costura palavra com pensamento. Parou no meio da roda, levantou o chapéu e falou com voz firme. Escutem bem, cabras. No cangaço, nós não tem ouro, nem terra, nem futuro. Certo? O que nós tem é a palavra. Traiu a palavra, morreu. Zé Rufino assentiu com a cabeça, tirando o cigarro da boca. A palavra no mato vale mais que escritura na cidade. Anita, com a espingarda no ombro e o olhar duro, completou. E se homem começa a vender segredo, amanhã vende o nome da mãe e depois o próprio sangue. Lampião olhou para o rádio, que agora repetia o refrão de uma canção com ironia, cruel. Quem vive de mentira morre sem história para contar. Severino vai morrer com música, para lembrar que até a alegria vira castigo quando é suja pela covardia. O bando ficou em silêncio de novo. O vento soprava fino, mexendo. O cabelo do traidor, que já nem chorava mais, só tremia. Lampião ergueu o punhal e falou como se cravasse cada sílaba na alma dos presentes. Quem quiser viver comigo, tem que morrer comigo também. Quem não aguenta a lei do sertão, que volte para a sombra dos coronel e peça perdão. A noite caiu pesada, cobrindo o sertão com um manto grosso de silêncio e vento seco. O rádio, com as pilhas quase morrendo, chiava feito alma penada. A música já saía toda torta, com a voz da cantora virando lamento, como se até o aparelho tivesse cansado de castigar. Severino não chorava mais. Os olhos dele olhavam pro nada, como quem já conversou com a própria morte e não teve o que responder. Lampião se aproximou. Ficou em pé, olhando o traidor enterrado até o pescoço, agora quieto como pedra. Se abaixou devagar, pegou o rádio e desligou com um estalo seco. Pronto, já escutou tudo o que precisava, disse ele quase num sussurro. Os cabras ficaram em volta, respeitosos. Ninguém sorriu, ninguém zombou. O castigo tinha sido dado. Agora era hora de ir. Lampião fez sinal com a mão, e os homens começaram a arrumar as mochilas, carregar munição e montar nos cavalos. Anita jogou um último olhar para Severino, depois subiu na sela e seguiu atrás do bando. Antes de montar, Lampião olhou mais uma vez para o traidor. Depois cuspiu no chão seco e falou alto. Que o sertão te cubra com areia e te esqueça, porque até para morrer tu foi pequeno. Com um estalo de língua, Lampião puxou o cavalo e partiu. O bando foi sumindo entre as veredas, como poeira levada pelo vento quente da noite. Severino ficou para trás, só a cabeça de fora, o corpo enterrado e o eco da última música ainda martelando nos ouvidos. O sertão, como sempre, ficou calado, mas anotou tudo na pedra, na areia e na memória. O sol já ia alto quando o bando de Lampião encontrou uma sombra amiga nas veredas secas do sertão. Era Zé Barriga, cabra velho, desses que já tinham o couro curtido pelo sol e a língua, mais afiada que faca de vaqueiro. Amigo de longa data, sumido há meses, mas nunca esquecido. Zé Barriga vinha montado num burro magro e sorria com aquele jeito desconfiado, de quem já viu traição demais para dar abraço de graça. Lampião, se ainda tá por aqui? Pensei que já tinha virado lenda, disse, descendo da montaria, com o cuidado de quem carrega os anos nas costas. Lampião sorriu de canto, mas o olhar seguia atento. Lenda eu vou virar no dia que cair de vez. Por enquanto sou só poeira teimosa no olho dos coronéis. O bando relaxou um pouco, mas a tensão no ar ainda era densa. O encontro era bom, mas no sertão até o vento precisa de desconfiança. Zé Barriga olhou para os lados, percebendo o clima pesado. Que foi, Lampião? O sertão engoliu tua alegria ou foi traição no meio dos teus? Lampião assentiu devagar, puxando o punhal da cintura e olhando o brilho da lâmina sob o sol forte. Traição, Barriga, daquela que não se cura nem com reza braba. O velho aliado coçou a barba rala e cuspiu no chão. No cangaço, traição é doença que não tem remédio, só bala e cova rasa. Lampião guardou o punhal e respondeu num tom que misturava cansaço e certeza. Pois foi o que dei. Bala não. Dei foi música. Enterrei o infeliz até o pescoço e deixei o rádio cantar para ele a noite inteira. Zé Barriga arregalou os olhos e soltou uma risada seca. Oxente, Lampião, até para matar tu é poeta. O riso foi curto. Logo o silêncio voltou pesado,
O capitão puxou o chapéu de couro para frente e falou baixo. O cangaço não é só bala, Barriga. É palavra. Sem palavra a gente vira bicho. E bicho traidor o sertão não perdoa. O velho amigo assentiu sério. Sem palavra, a gente vira pó antes da morte chegar. Lampião olhou para os seus cabras, espalhados em silêncio, e pensou nos olhos de Severino, no rádio chiando e na areia cobrindo a vergonha. Quem trai, Barriga, não morre uma vez só. Morre todo dia, até o nome dele sumir da boca do povo. E assim, entre poeira e reflexões, o bando se reagrupou, seguindo pelas veredas rachadas. Lampião sabia, no sertão, mais perigoso que o fuzil do inimigo era a língua de um amigo traidor. O som dos cascos ecoava forte, e no coração de cada homem ali, a palavra de honra pesava mais que qualquer rifle. A tarde já se estendia preguiçosa, quando o bando seguiu viagem com Zé Barriga, guiando pelo mato fechado. Lampião, sempre de olho, sabia que o sertão esconde tanto jagunço quanto sombra esconde cobra. Enquanto cavalgavam, Anita se aproximou de Lampião. Capitão, você confia mesmo nesse Barriga? Faz tempo que não cruza com a gente. E agora aparece justo quando a poeira do Severino ainda nem baixou? Lampião ajeitou o chapéu e falou, sem olhar para ela. No cangaço confio até onde alcanço o braço com o punhal. Anita deu uma risadinha curta e seca. Então é bom deixar a lâmina afiada. O caminho era estreito, cercado por mandacaros e chique-chiques que riscavam as roupas dos cangaceiros, como se o próprio sertão quisesse escrever advertência na pele de cada um. O vento, antes quente, agora vinha com cheiro de terra revirada. E quem conhece o sertão sabe. Cheiro de terra mexida é sinal de emboscada ou cova fresca. De repente, Zé Rufino, sempre atento, deu o sinal de alerta com a mão. Lá na frente, um urubu rodava baixo demais. No sertão, urubu baixo é mau agouro. É bicho que fareja a morte antes dela chegar. Lampião freou o cavalo com firmeza. Barriga, que caminho é esse que nós tá pegando? Nunca vi urubu voar tão rente sem ter carniça por perto. Zé Barriga, com a calma de quem tem a resposta na ponta da língua, rebateu. Nesse sertão... Rachado, capitão. Até o urubu se cansa e voa abaixo para economizar asa. O bando riu, mas o riso foi nervoso. Lampião puxou o punhal devagar, deixando o brilho da lâmina falar por ele. Se tiver surpresa esperando, Barriga, que Deus tenha piedade da tua língua. Seguiram mais adiante, mas Lampião mandou 2 cabras abrirem caminho pelos lados, olhos atentos, dedos nervosos no gatilho. O sol ia caindo e alongando as sombras, fazendo as árvores retorcidas parecerem braços de defunto chamando. Quando chegaram numa clareira, o que viram gelou o sangue até dos mais valentes. Uma carroça quebrada, marcas frescas de luta e, jogado de qualquer jeito, o corpo de um homem conhecido, Tonho do Cajueiro, aliado antigo de Lampião. Zé Barriga. Desceu do burro, se benzeu e falou. Achei que vocês precisavam ver com os próprios olhos. Tão armando tocaia pro senhor, capitão. E não é qualquer um. É gente graúda, jagunço de coronel com medalha de sangue fresco. Lampião desceu, do cavalo olhou o corpo do amigo caído e depois mirou Barriga nos olhos. Por que tu trouxe a gente aqui? O velho cabra baixou o olhar e respondeu. Para mostrar que a guerra tá maior do que se enxerga, e quem anda sozinho por essas veredas vira comida de urubu. Lampião assentiu devagar. No sertão, até confiança demais tem gosto de veneno. Com o olhar perdido no horizonte, falou baixo. No cangaço, até sombra de amigo tem que ser medida com o fio do punhal. E assim, entre cheiro de morte e promessas não ditas, Lampião entendeu. A traição nunca dorme, só muda de rosto. A noite caiu de vez, cobrindo o sertão com um véu escuro e silencioso. As estrelas piscavam tímidas no céu, mas na terra seca, os olhos que brilhavam eram outros, os dos homens armados que se escondiam nas sombras. Lampião, sentado em um tronco seco, afiava o punhal no ritmo lento da desconfiança. Ao redor, o bando se preparava em silêncio. Cada um sabia que quando a traição ronda, até o respirar precisa ser medido. Zé Barriga se aproximou de Lampião com um naco de carne seca na mão, mas o capitão recusou com um gesto.
Olhava para o fogo baixo, onde a lenha estalava como aviso. "O senhor ainda não confia em mim, né?" disse Barriga, tentando quebrar o silêncio. Lampião levantou os olhos firmes como pedra. No sertão, confiança não se dá, se conquista. "E se ainda está devendo?" O velho baixou a cabeça, resignado. Lampião se levantou, ajeitou o chapéu e encarou seus cabras. "Escutem bem, hoje a noite não é de descanso. Hoje é noite de cão farejando cobra. Quero cada um de olho aberto, dedo leve no gatilho e coração pesado de coragem." Zé Rufino se aproximou. "Capitão, o cheiro de jagunço tá forte. Se a tocaia vier, vem logo." Lampião olhou para o mato escuro e sorriu de canto. "Que venha. A gente tem pouca coisa, mas o que tem é suficiente para morrer de pé." Anita, com o rifle descansado no ombro, sussurrou. "No sertão, morrer de pé vale mais que viver de joelho." Lampião assentiu, orgulhoso. O vento trouxe um cheiro de pólvora que fez todos se entreolharem. O perigo não era mais promessa, era certeza. De repente, um estalo de galho no mato. O silêncio que veio depois foi mais cortante que navalha. Lampião ergueu a mão, sinalizando calma. Então, como espectro surgindo do breu, uma figura apareceu. Era Bento das Almas, conhecido jagunço a soldo de coronéis ricos, de fama ruim e dedo ligeiro no gatilho. Bento parou a poucos passos da fogueira e gritou. "Lampião, Coronel Bonfim manda dizer que tem preço até para tua cabeça dura." O bando de Lampião se ergueu como fera acuada. As mãos foram para os punhais, para as espingardas, para os corações batendo forte. Lampião deu um passo à frente, a sombra do chapéu cobrindo o rosto. "E tu, Bento? Quanto pagam pela tua vergonha?" O jagunço riu seco como o chão rachado. "No sertão, vergonha não enche prato nem salva couro." Lampião ergueu o punhal devagar, deixando o aço brilhar à luz da fogueira. "No meu sertão, enche sim, enche de história. E história boa é a que o povo conta baixinho, com respeito e medo." Bento fez menção de puxar a arma, mas Lampião foi mais rápido. Um sinal com a mão e o bando inteiro ergueu as espingardas. A tensão era tanta que até o vento prendeu a respiração. "Vai embora, Bento", disse Lampião. "Ou fica e vira pó com o primeiro sopro da manhã." Bento hesitou, pensou e, sem dizer palavra, virou as costas e sumiu na escuridão, como sombra fugindo do nascer do sol. Quando ele desapareceu, Lampião falou baixo. "No sertão, a honra é a última arma que um homem tem. Quem vende ela, vende a alma de brinde." O bando ficou em silêncio, ouvindo o vento e a lição. A noite seguiu densa, mas o fogo da coragem de Lampião queimava mais forte que qualquer chama. A madrugada esticava seu manto de silêncio, enquanto o fogo baixo estalava entre os cangaceiros atentos. Cada homem sabia. A honra de quem vive no mato é medida a bala e coragem. Lampião, de pé, olhando o escuro que ainda abraçava o sertão, respirava fundo. Em seus olhos não havia medo, havia memória. Memória de batalhas vencidas, de traições vingadas e de uma vida que já era lenda antes mesmo de virar história. Zé Rufino ajeitou o rifle no ombro e perguntou baixinho. "Capitão, e se forem muitos?" Lampião deu de ombros, um sorriso seco nos lábios. "No sertão, muitos ou poucos não importa. O que pesa é o nome que a gente carrega." O vento trouxe cheiro de pólvora. A tocaia se aproximava. E vinha grande. Era jagunço de todo tipo, mercenário, cabo de guerra dos coronéis que há tempos queriam a cabeça coroada de Lampião. Quando as primeiras sombras surgiram no horizonte, Lampião ajeitou o chapéu de couro e cuspiu no chão seco. "Hoje é dia bom para ensinar cabra metido o que é ser rei no sertão." Anita sorriu, sangue quente correndo nas veias. "No teu reinado, Lampião, nem a morte tem coragem de te encarar." O bando se ajeitou. Poucos homens, mas cada um valia por 10. E Lampião, mais do que líder, era lenda feita carne. Quando os jagunços romperam o mato, gritando e atirando, Lampião foi o primeiro a responder. Não com grito, mas com bala, certeira. O som da guerra explodiu, seco, forte, como trovão de seca anunciando juízo. Lampião girava entre os cabras como se dançasse. O punhal brilhava, o rifle rugia, e cada passo dele escrevia no chão quente a história que o sertão jamais ia esquecer. Zé Rufino, Anita, Zé Barriga,
Todos lutavam como se a alma estivesse costurada no couro da coragem. Cada jagunço que tombava era mais uma pedra fincada no caminho da vitória. O combate foi longo, mas quando a poeira assentou, quem ficou de pé foi o bando de Lampião. Os jagunços, vendo que a lenda era mais forte que a bala, correram feito veado assustado no mato. Os que tentaram enfrentar ficaram para contar história para os urubus. Lampião, de pé, respirando firme, olhou em volta. O sol nascia devagar, dourando a caatinga ferida mais viva como ele. "Escutem bem, cabras", gritou Lampião com o punhal erguido. "No sertão, quem tem palavra e coragem não morre, nem com 100 jagunços, nem com 1000. Anita, suja de sangue e suor, sorriu. "No sertão, quem luta com Lampião vira parte da eternidade." O bando assentiu exausto, mas vitorioso. Eles sabiam, ali não era só mais uma vitória. Era a prova viva de que enquanto o sertão respirasse poeira e sol rachado, o nome de Lampião seria sussurrado com respeito e medo. Lampião montou no cavalo, olhou para trás e falou: "Que o sertão escreva o que viu hoje, porque enquanto houver estrada de terra e cabra com coragem no peito, Lampião vive." E com um estalo de língua, puxou a rédea. O bando partiu, sumindo entre as veredas poeirentas, deixando para trás o rastro de mais uma lenda. O vento soprava e parecia dizer: "No sertão, só quem tem nome forte como pedra nunca morre."